ferrovias no Brasil foram tema de reuniões do ministro da Infraestrutura com investidores em Nova York, nos Estados Unidos. Isso porque o Senado aprovou o novo marco regulatório do setor. O projeto segue para a votação na Câmara dos Deputados e possibilita explorar as ferrovias por meio de autorização, um processo mais simples e menos burocrático. Segundo Tarcísio de Freitas, com a aprovação, os investimentos neste modal de transporte vão aumentar. O tema das autorizações ferroviárias está na pauta. São 14 pedidos de autorização que podem representar até 5.300 quilômetros de construção e mais de 80 bilhões de reais de investimento. E seguramente com esse passo, que traz segurança jurídica e coloca o marco como algo que não vai ter mais volta, como um passo definitivo, nós teremos ainda mais pedidos de autorização. O assunto está sendo extremamente debatido, causou aqui um interesse muito grande. Tenho certeza que isso vai concorrer para o impulso ferroviário que vai nos proporcionar um reequilíbrio, um redesenho da nossa matriz de transportes.